Sejam todos bem-vindos a mais um game aqui nesse canal. Então, antes de mais nada, peço por gentileza deixar o like de vocês, se inscrever, comentar bastante que estou de volta e comente o que vocês estão achando do jogo. Lembrando que estamos no episódio 6 da nossa saga aí. Então é isso, rapaziada. Bora jogar mais um jogo. Então, comenta bastante o que vocês acham dessa nova temporada que está por vir. Muita coisa legal que vai acontecer aqui. E é isso, rapaziada. Bora jogar mais um episódio. Lembrando que estou parado muito tempo. Então não sei como que joga, mas a gente vai jogando aos poucos. Mas é isso, rapaziada. Bora jogar. E é nóis. Aquela checada antes, né? Ver. E lembrando que caso acontecer alguma entrevista, que saia alguma, aparecer alguma mensagem aqui no meu aparelho eletrônico, peço por todos vocês que se considerem. Vamos focar somente no jogo, tá? E é isso, rapaziada. Bora jogar esse jogo de onde que a gente paramos e vamos lá. Vamos lá. O que aconteceu aqui? Vamos seguir os passos direitinho. Vamos ver o que eles pedem aqui.